Olha aquele prédio ali, filho, foi ali que eu vi sua mãe pela primeira vez, saindo do curso de inglês, com um caderno na mão e o seu coração, sem ter alguém que ainda amasse. E quando o farol fechou, a sua mãe então me olhou, e sem motivo, sem porquê, eu não sabia o que fazer. Foi naquele olhar que o medo de amar deixou minha vida sem que eu notasse, que o coração que estava magoado foi ficando bagunçado, e ao som de Jorge Mateus um beijo aconteceu, e eu, tão jovem, sem juízo, me encontrei no paraíso. E foi assim que aconteceu, a sua mãe e eu. Oh, oh, oh. E quando o farol fechou, a sua mãe então me olhou, e sem motivo, sem porquê, eu não sabia o que fazer. E foi naquele olhar que o medo de amar deixou minha vida sem que eu notasse, que o coração que estava magoado foi ficando bagunçado, e ao som de Jorge Mateus um beijo aconteceu, e eu, tão jovem, sem juízo, me encontrei no paraíso. E foi assim que aconteceu, e o coração que estava magoado foi ficando bagunçado, e ao som de Jorge Mateus um beijo aconteceu, e eu, tão jovem, sem juízo, me encontrei no paraíso. E foi assim que aconteceu, a sua mãe e eu. A sua mãe e eu. Fala, oi! Bom demais! Deixa eu falar um trem com você. Já que eu apareci aqui na sua tela, no seu WhatsApp, no seu Instagram, no seu Facebook, seja lá onde for, vamos aproveitar, não vamos tirar. Meu nome é Lucas Dallas, cantor sertanejo, daqueles ruins, sabe aqueles que você não quer ouvir? É eu. Coitada, música nova que vai sair. Você pode me conferir no Spotify, no Deezer, Google Play, tudo esses trem aí que eu nunca nem entrei na vida, mas entra lá, me segue, curte, compartilha, aperta o dedão lá no trem assim, ó, e tora o boi, né?